quanto em russas. Beleza? Menos outro. Esse aí é meu. Bora, Jean e Eliab, cuida. Quero vocês aqui pra me derrotar. Tem mais. É pra ficar o meu. O meu. De novo outro. Puta merda. Aqui é pra ficar o meu Labras. Vem, otário.
Tudo é meu, aqui em rosto, tudo é meu. Olha o bichão aí, ó. Todo pavo. Cuida. Cuida por causa de cadastro. É meu, que é meu, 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 meu. Russos é minha, a prefeitura é minha. Só. Estão desafiados.